Fala, gente, seja bem-vindo aqui ao meu canal de capacitação para pregadores. E o que você vai encontrar aqui hoje é algo que vai transformar drasticamente as suas pregações. Se você quer melhorar as suas pregações, fica comigo nesse vídeo, que o que você vai aprender aqui hoje é algo que vai melhorar as suas pregações no mínimo 200%. Então, se você quer aprender a como melhorar suas pregações e levar a mensagem com mais eficiência e levar a mensagem de uma forma que cause mais impacto na vida das pessoas, fica comigo nesse vídeo que eu vou te ensinar. Se você tem dificuldades em pregar a palavra, em comunicar as verdades celestiais a outras pessoas, fica comigo nesse vídeo que eu vou te ensinar. Meu nome é Aleilson Borges, eu sou instrutor de pregador de pregadores e eu fico muito feliz por ter você aqui em meu canal. Nesse canal aqui eu vou te ajudar a você levar a mensagem da cruz com mais eficiência. E, gente, o negócio é o seguinte: Deus, ele nos confiou a nós uma grande missão. Em Mateus 28, Jesus, ele dá o idem. Ele diz que toda autoridade me foi dada, né, e tal. E ele mandou os discípulos irem e pregarem o evangelho, né? Idem pregar o evangelho a toda criatura e tudo mais. Essa missão foi confiada a nós que somos os discípulos atuais. Nós somos os discípulos atuais. E o que acontece é que é o seguinte: às vezes você que está me ouvindo aqui, comenta aqui se você é desse jeito também, que você quer comunicar a verdade, né? Você quer levar a palavra de Deus a outras pessoas, porém você tem dificuldades. E eu criei esse canal aqui para justamente ajudar você a comunicar as verdades celestiais de uma maneira mais eficiente, que traga mais resultados, né? Então, se você quer aprender sobre pregação, esse aqui é o lugar certo. Se inscreve no meu canal, que sempre vai ter vídeo aqui onde eu vou te ajudar a você melhorar suas pregações e tudo mais. Então, se você quer aprender sobre pregação, você está no lugar certo. Então, sabendo disso, que Deus, ele nos deu uma missão de pregar o evangelho, e é a missão de conduzir pecadores, de conduzir pessoas que são pecadores, obviamente, a Cristo, e é Cristo quem vai libertar do pecado. Um dia nós fomos as pessoas que precisavam do resgate do pecado, mas nós fomos resgatados e agora Jesus quer nos usar para resgatar outros pecadores do pecado. Só que a gente não conseguimos isso de qualquer forma, é preciso a gente saber fazer as coisas, é preciso a gente estar capacitado, porque eu vejo algumas pessoas tentando pregar, tentando dar estudos bíblicos, tentando fazer as coisas sem se preparar, que é um erro muito grande você fazer as coisas sem se preparar. Cara, quando você vai fazer Enem, você se prepara. Quando você, sei lá, você vai fazer qualquer coisa, você se prepara. Quando você vai, um médico que vai operar alguém, ele não vai pegar uma faca e vai. Mano, o médico não vai pegar a faca e vai, tipo, abrir alguém, vai operar alguém sem se preparar, né? Um professor não dá aula sem se preparar. Então, quando a gente vamos pregar sem ter o mínimo de preparação possível, a gente iremos fracassar bastante. Então, se tem algo que a gente tem que fazer, é nos preparar antes. E é nesse canal que eu vou te preparar. Então, uma coisa não, né? Algo que eu quero compartilhar com vocês aqui nesse vídeo é o seguinte: é algo que vai melhorar suas pregações, como eu já falei aqui no começo do vídeo. Tá, tô olhando para cá porque é o meu roteiro que tá aqui, bem aqui no meu lado aqui. E é o seguinte, ó. O que eu quero te ensinar hoje aqui é que você, pregador, primeiro você tem que viver o dobro daquilo que você prega. Isso é um princípio de viver o dobro do que você prega. Porque o que acontece quando você faz isso? Quando você faz isso, você vai melhorar as suas mensagens. Quando você faz isso,
Você vai ter mais autoridade sobre aquele tema que você está abordando, porque você vive diariamente aquele tema, você vive aquilo que você está pregando, ou seja, você tem controle, você sabe do que você está falando, você tem autoridade para você falar. Por exemplo, você prega, sei lá, sobre perdão, só que você não perdoa, cara, vai dar errado. Você vai pregar sobre fé, sendo que a sua fé está desse tamanho. Você vai pregar sobre uma coisa que você não vive? Cuidado, não, nunca faça isso. Nunca pregue aquilo que você não vive. Esse é um princípio que eu carrego comigo. Quando eu sou chamado para ministrar em outra igreja, ou fazer alguma semana especial de pregações em um determinado lugar, ou mesmo quando vou pregar na minha igreja, eu me avalio. Poxa, quais são os temas que eu sei pregar? Ah, são 10, beleza. Desses 10 temas que eu sei pregar, quais deles que eu mais vivo? Não é que eu não vivo nenhum, eu vivo todos, né? Só que tem uns que você tá mais em prática do que outros, tá? Desses 10, quais são aqueles que eu mais vivo? Aí eu seleciono, é 3, é 2, é 1, pronto. Aí você escolhe um desses que você mais vive. Poxa, eu falo sobre, eu quero pregar sobre oração. Minha vida de oração, olha, eu acordo pela madrugada, olha, eu ligo para orar com alguém. Então quer dizer que se eu pregar sobre oração, eu vou estar sendo coerente. Agora, se você não tem vida de oração, se a sua vida de oração está lá embaixo, se você tem poucos momentos com Deus, com o nosso Pai Eterno, e você for pregar para um público de pessoas, ou até mesmo dar um estudo bíblico sobre esse assunto, cara, a insegurança, ela vai dominar você. A segurança vai amarrar você de uma tal forma que você vai conseguir nem sair do lugar. Então, o que é que acontece? Você precisa ter em mente que você tem que viver o dobro do que você prega. Porque quando você faz isso, você tem mais autoridade no assunto. Quando você faz isso, você vai dominar o tema melhor. Quando você faz isso, a insegurança vai embora. Quando você começar a viver aquilo que você prega, o medo, ele vai embora. Por quê? Porque você sabe do que você está falando, cara. Imagina só. Vamos lá, duas pregações. Uma pregação sobre a volta de Cristo, outra pregação sobre o sábado, por exemplo. Só que a volta de Jesus, o tema a volta de Jesus, você domina muito mais do que o tema da pregação que falasse sobre o sábado. Então o que é que acontece? Você vai pregar sobre isso que você domina. Porque você domina, cara. Por exemplo, se você. Imagina que isso aqui. Vamos lá, essa faca aqui. Essa faca. Imagina se você der essa faquinha aqui para uma criança. O que que ela pode fazer? A luz aqui tá meio. Enfim. Talvez a criança ela corte a mão, corte o braço. Uma criança. Agora, se você pegar essa mesma faquinha aqui. Não vou mostrar a marca, né? Não, ninguém tá patrocinando o canal aqui, mas vamos lá. Então, ó. Se você pegar essa mesma faca e der para um general do exército, o cara vai fazer um monte de coisa com essa faca. Coisas extraordinárias com a simples faca. Então, nós precisamos dominar a ferramenta. Sabe qual é a maior ferramenta? Esse livro, a Bíblia Sagrada. É a ferramenta mais poderosa que a gente tem. É mais poderosa que as dicas, é mais poderosa que os treinamentos. A ferramenta mais poderosa que nós temos é a Bíblia. Agora, do que adianta ter uma ferramenta tão poderosa se você não sabe usar? E aí? Do que adianta você ter uma faca se você não sabe usá-la? Do que adianta você ter um telefone e não saber usá-lo? Você entende? Então, do que adianta a gente querer pregar a palavra, comunicar as verdades celestiais para outras pessoas, sendo que eu e você não estamos preparados, não sabemos dominar a ferramenta bem. Então nós precisamos dominar a ferramenta bem. Precisamos gastar tempo com a palavra, nos mergulhar nela a fundo, dominar os temas que estão aqui. Porque o primeiro transformado é o pregador, por isso ele tem que viver o dobro que você prega, porque você é exemplo. Porque você é exemplo. Exemplo para os que vão te ouvir. Sabe? Você tá ali ministrando algo de Deus. Você é um ser humano pecador, eu também.
Você vai estar ministrando algo celestial, algo de Deus, e você vai fazer de qualquer jeito. Querido, guarda essa frase. Se for para fazer de qualquer jeito, nem faça, se prepare antes. Se você está com problema nos rins e você tem que fazer uma cirurgia urgente, vou lhe dar duas opções. Você vai procurar o médico mais experiente na área, ou você vai procurar o carinha que entrou na faculdade de medicina semana passada. É claro que você vai procurar o médico especialista, o melhor do Brasil, para fazer essa cirurgia em você. Então, a gente, para cumprir a missão, precisamos estar preparados. Só que tem pregadores que estão aqui, ó. Pregadores que já são médicos. Pregadores que já estão evoluídos. E tem outros que estão aqui. Hoje eu estou aqui, ó. Aqui em cima. Mas um dia eu estive aqui embaixo. E aí eu fui caminhando, caminhando, caminhando até chegar aqui em cima. Então, o que você tem que entender é que existe um processo. Não existe um botão onde você aperta e pum, você se torna um pregador top. Não é assim não, cara. Não é assim não. É muito pelo contrário. Você vai sofrer muito, você vai errar muito, você vai. Ah, meu Deus do céu. Você vai errar bastante. Mas a questão não é que vai errar ou se vai ser difícil. O negócio é que vai valer a pena. Vai valer. A questão não é difícil, é que vale a pena. Vale a pena você se esforçar pela causa do mestre. Vale a pena você viver o dobro que você prega para você ter pregações mais impactantes. Vale a pena você viver o dobro que você prega porque vai te deixar com mais autoridade. Vale a pena você viver o dobro que você prega porque você causará mais impacto em suas pregações. Vai, cara, viver o dobro que você prega só tem vantagens. Então, a partir de hoje, você mensageiro, mensageira do Senhor, você precisa colocar em prática o seguinte: você tem que viver o dobro que você prega. Coloca aqui nos comentários: eu vou viver o dobro do que eu prego. Põe aqui nos comentários. Eu bota assim: eu vou viver o dobro que eu prego. Essa daí tem que ser a nossa mentalidade. Esse é o jeito certo que a gente tem que pensar. Porque quem domina a mente, domina o corpo. Domina o corpo. Então você, um instrutor aqui, nós temos que viver o dobro do que pregamos. Porque assim causaremos mais impacto nas pessoas. Levaremos a mensagem com mais ousadia. Então a partir de hoje, agora, procure viver o dobro que você prega. Prega sobre oração, revise como está a sua vida de oração. Você prega sobre a Bíblia, sobre que nós temos que estudar a Bíblia todo dia, revise como está. Você vai pregar sobre comunhão? Revise. Revise como está a sua comunhão com Deus. Vamos pregar de repente sobre salvação? Olha como você está nesse quesito. Você vai pregar sobre a volta de Jesus, sobre o preparo para ela, né? Revise como está a sua vida espiritual nesse sentido. E aí você vai ver, não, eu estou mais habilitado para pregar sobre aquele tema. Não, sobre aquele, não, sobre aquele, sobre aquele, sobre. Aí você decide qual tema que faz mais sentido. Qual tema que faz mais sentido com o que você vive, né? E aí você prega sobre esse tema. Então, para finalizar esse vídeo aqui, o negócio é o seguinte: o que eu queria te passar aqui nesse vídeo, simples e rápido, é: viva o dobro do que você prega. Faça isso, que você vai perceber daqui a 3 meses, daqui a 6 meses, lembra do processo? Então, daqui a uns 3 meses, daqui a uns 6 meses, por aí, você já vai perceber diferenças. E na conclusão desse vídeo, é o seguinte: hashtag coloca em prática, tá? Hashtag coloca em prática, que vai dar certo. Meus queridos, esse foi o nosso vídeo de hoje, eu vou ficando por aqui, e até o nosso próximo vídeo. E lembre-se, a partir de hoje você deve viver o dobro do que você prega, o dobro do que você ministra. Só assim você causará mais impacto nas suas pregações. Eu vou ficando por aqui e até o nosso próximo vídeo.